kia. Pô, só estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal e desta vez nós estamos aqui para o novo dia de Paladins e também estamos aí com o Gabi. Your team's turn to ban. Não dá meta. Oh mano, está um gajo a falar pelo jogo. Eu vou tirar o som. Ai, ah, eu vou lutar, menino, foda-se. Eu estou muito rico. Estás a usar o quê? Está gozando, velho. Toma lá. Ei, baniram o... Ai não, não usaram. Ei, ainda nós só temos o drogo. Que your merda. Turn to pick. Ai, eu tenho matadores de deles, do Androxus. Ei, pois é. Ei. Foda-se, e agora? Olha, vou de Strix, toma que é. Neste mapa é bom. Customize your champion. Strix. Agora já posso gritar. Portugal é campeão. Olha a skin do Drogo do Beijo. Ei, é essa que eu quero. Oh mano, é essa que eu quero, falta muito 8 mil pontos VIPs, é 30 mil. Eu tenho 22 mil. É do Rekt. É, yeah. Também há o baú do Rekt. Quero é conseguir. Nós dois está a ver tudo. Tá, eu não estou a ouvir. Nem eu. Eles não têm tanque. Oh, se calhar está GG. Também não é melhor falar, senão eles têm 5 platinas e nós estamos aqui com 3 bronze e 1 prata. Mano, o gajo tem dano skin para o Drogo. É essa que eu quero, falta muito 8 mil pontos VIPs. Podia haver um Drogo Sushrect. Podia ser boa da fixe. Podia haver do Terminus. Podia haver todos. Olha aí, ele vem para aqui para a música. How many battles must we fight? Quando és tu, pedes para gravar um vídeo e faço barulho contigo. Ghost Feather reporting. Eu quero uma. Como é que mexe? Eu não me lembro. Prepare for battle. Eu não me... Ah, caralho! Então, se compras a skin de cá, ela comprou com 30 mil pontos VIPs e eu tenho 22 mil. 5, é como é, mano. 3, eu é aquilo, 2, and 1. And so it begins. É, trazemos mais competitivos. Da fim de Paladins. Ah, que filha da fim! Fica a merda! First blood! Baita! Filha da fim! Cuidado! Capture the objective! Ai, foda-se, uma VIP trás, pelo menos. Escort the payload. Tu começas a gritar vitória, são os gajos que eu vou fazer a volta. Ah, filho da puta, está a flor! Não!
meio da piroca. Pipo. Não, Pipo da merda. Não, Pipo tá sujo. Puta puta, eu destino o fone. É aqui esse cara de drogo. Da puta. Mas drogo de Jesus. Ó, oh, quem é o rei dos noscopes? Eu não vejo, não vejo. Estou rei dos noscopes. Ah, puta. Querem ver, mano? Como é que está o noscope? Não, não, não. Eu também. Karma do céu. I won't get caught again. Simple. Oh, não. Tá aí, tá mesmo ali no cantinho, temos um minuto. Ganhamos! Ganhamos, tem calma. Estou aí, estou subindo. Empurrem que eu protejo. Tenho a maybe por cima de vocês, tenho a maybe por cima de vocês. Chumas, mama vaca da merda! Maybe com o meu tiro no meio do focinho. O clima tá de Shailene, cara. Esse cara joga. Sopor. Dá uma tosquinha. Sorry. Falta muito mesmo. Point spawning in 15 seconds. É, é sempre assim de entrar este ao menos. Good luck. Yeah, tá bem, depois. 5, 4, 3, 2, 1. Capture the objective. Também só jogaste duas vezes com ele. Ah, filho da puta! Heroes incoming! Matei! Chupa-me do cabrão! Queria usar o ult e comigo isso não funciona! Let's make this interesting. Mano, esse drogo! Caput, tô morto! Eu pensava que era só um, são dois! Ah, mano, eu... tá fudeu! Meio vida pifa. Só a skin dela é que é boa, porque ela é uma merda. Escort the payload. Que gordão a chegar. Ah, puta da merda. Não, foda-se, só pior isso. Oh, mano, foda-se. Olá, bico. Ei, não. Não, mano, fui por vida. Fui da puta. Pipo, da merda! Filho da puta, vou mandar um flash para o meio e vai ficar tudo que é ó. Ah, cabrão! Não! Filha da puta! Enemy killing spree! Filho da puta, curou o Victor, eu ia matá-lo. Não! Enemy não. Killing spree. Ah! Quase consegui salvar o drogo. Cuidado, tem gajo em cima. Maybe em cima. Mais puta da merda. Ah, fica a puta de frente em grito. Que joelho. Olha, a Maybe vem por trás, cuidado. Olha em cima, ela. Tem que carregar isso, então já vai vir.
stay. Help me. That 30 seconds remaining. Oh fuck. I'm a puta da man. I 15 seconds remaining. Hey, Bruno matou. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, caralho. Porra. No problem. Gosta muito de... Vou fazer um caralho. Yeah. Ele nem se lembrou, ele, caralho, tenho ontem. Olha, até está a jeito, ele está bem. Point spawning in 15 seconds. Vou mandar o flash para o meio, tá? Eu mando o flash. Não, eu mando o flash e o. 5. O Gabi usa o. 3. 2. Quando estiver a morrer. 1. Ah, pois, usas tu. Oh, Bruno, usas tu e depois o Gabi, se estiver a morrer. Usou ele, assim é. Capture the objective loading ordinance. Pois, ele só consegue se estiver a morrer. Acertei, mano! Boi! Help the front line. Vou cuidar. Como é que ele sabe que eu estou em mim? Mas acho que eu vou comer um flash no maybe? No maybe! This does spell their soul. Morreu com os gêmeos. Vem, caralho! GG, ó! Flash out! Caralho! Don't abandon our tank! Uns foguetes, hein? Victory! Your systems are efficient. Yeah. Tchau aí, pessoal. Vocês, espero vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueçam de deixar o vosso mega like. Se vocês não estão inscritos, até logo. Sim!